Boa noite, galera, me chamo Bruno, mais conhecido como Bruno Koff, no meio do BMX. E eu vou falar um pouco sobre minha bike aqui, do Bike Check. Começar aqui pela roda dianteira. Pneu Sunday 2.40, muito bom esse pneu. Aro Primo V2, cubo dianteiro Colony Endeavor, eixo fêmea, duas pedaleiras Felipe Maneirinho, nosso brother aí, DRB. O garfo é um Odyssey R32, muito bom, muito leve. Direção é uma Merit, muito boa também, direção super leve. A minha mesa é uma Top Load Demolition, mesa muito boa, nunca fogou comigo, aguenta os drops, hein? Essa mesa aqui é forte, hein? Meu guidão é um Colony Tenacious, tamanho 10. Guidão também muito bom, me adaptei muito com esse guidão. As minhas manoplas são Odyssey, manopla já faz o que eu acho que quase um ano que eu estou usando, manopla muito boa. Os barendes são Odyssey também, da hora, legal, o melhor barrende do mundo. Passando aqui para a parte traseira da minha bike, sobre o aro traseiro também, Gringo Primo V2, aro muito bom, muito largo, leve, forte. Meu cassete é um Entidade Paimon, gosto muito da zoadinha que ele tem aqui, muito bom, preciso e tal. Pneu mesmo da frente, com pá, né? É o Sunday 2.40, protetor de cubo é um Division, tá aí já faz mais de anos comigo. Pedaleira traseira também Felipe Maneirinho, DRB. Passando aqui para a parte do central, meu pé de vela é um Flydomen 175, duas peças, eixo em cromo, pé de vela muito leve, muito forte também e muito style. Meu central é um MIDI 22 DRB, muito bom também. Os pedais são Odyssey Twist, esse pedal também muito bom, não abre folga, super resistente, adere bem no pedal. Minha coroa é uma Division 28 dentes, coroa super robusta também, muito forte, nunca deu problema. Minha corrente é uma Fly Tractor, corrente também muito leve, muito boa. E é isso, esse é meu central. E para terminar aqui, meu quadro é um Division Lanark, tamanho 21 com a traseira 13. Quadro muito style, gringo aí também. Já faz mais de 2 anos que eu tô usando. E é isso, esse é meu Bike Check. Valeu, galera, tamo junto. Fucking God.
É nóis.